Calma, TCK, é só o Valorant testando seu coração com as jogadas mais intensas já vistas. Tipo essa, onde você mesmo quase infarta nesse round no detalhe do teu time. Controle. Os caras estão defusando. Os caras defusando. 2x3. X1. Deu tempo. Nesse outro round, o lance foi mais um detalhe ainda. Tão no detalhe que nem o Valorant soube o que fazer. Me deixa trabalhar. Pena que não foi. Agora esse Sasha vai estar no match point com 2 de vida e sem tempo. Adversário eliminado. Restam 30 segundos. Corta o jogador. Já o lado. Spike no chão. A. Um monte na nuca. Toma, você. Restam 1 inimigo. Onde estão escondidos? Restam 10 segundos. E fala sério, a hora que a Deadlock começou a atirar varado, eu pensei que era GG. Ai, que azar. Metade. Ai, eu morri pra ela. Free. Nossa! Como você viu aí, eu coloquei algumas jogadas que deram errado no limite também, porque assim o vídeo fica mais emocionante. Afinal, você não tem certeza que vai dar tudo certo e vai sofrer junto com quem tava ao vivo. Tem 10 smokeão. Paladin, guys. Paladin. Que isso, mano. Não deu tempo, eu acho. Não. Mais intenso que jogadas assim só quando o PC trava todo no meio do clutch, mas pra isso não acontecer, é só chamar o pessoal da Bravo Bush. Eles oferecem serviço de alta qualidade pra melhorar o desempenho do seu PC. Tudo é realizado por profissionais e especializados, o que garante eficiência, responsividade e durabilidade. Também tem o Starbush, que é um software de otimização de alto desempenho. Ele serve tanto para ambientes profissionais quanto para ambientes competitivos e oferece resultados incríveis a um preço acessível. E muito em breve teremos a Bravo Store, que vai oferecer produtos de excelência a preços inigualáveis no mercado. Então clica no primeiro link da descrição ou no comentário fixado e conheça a Bravo Grupo. Toma essa aí, último jogador vivo. Oi. Oi, olha, monstro à solta. Sim. Já são 30. Agora, além de pouca vida, o jogador tem só uma ghost contra inimigos de Vandal. Ah, e o amigo também tá sem tempo. 30 segundos. Minha câmera foi destruída. Gasta um inimigo. Meu Deus! Nice. Oiê! Monstro à solta! Limpando! Pra corte! Três no chão! Minha ult tá pronta! Já está um inimigo. Lá vai clarão! Tremor! Cegando! Vamos nessa! Tá fogo! Peguei a Spike! Mario, como? De que é 24 horas no colchão. Morreu. 6 balas. Essa um inimigo. Boa. Menos 80, menos 80. Aqui é tua, só correr, só correr. Tá lá de. Concentra, sova. Se joga muito bem, ó. 4 cada tudo, tá? Só. Não sei se deu tempo, mas eu acho que Deus deu. Deus. Até que cavar de banda. Falei, tipo. Nossa, só tomei. Talvez aí.
3. Agora mata o resto. Gasta um inimigo. Baixa do bom. Caraca, jogou muito. Só quem já teve que pular desse céu da Heaven com pouca vida sabe a aflição que é acertar o lugar certo onde você não toma dano ao cair. Oh. 50 no bridge. 90 no chamber. Pode estar bom, meu. Metadinha é sua, relaxa. Amassou. Boa, amassou. Tudo sob controle. Os caras tá defusando. Os caras tá defusando. 2x3. X1. Deu tempo. Tem Reyna, no meio. Reyna e Neon no meio. Já foi. Nossa! Já tem um inimigo. Furei um quatro. Mentira. Estar com pouca vida na hora do X1 já é angustiante. Agora, estar com pouca vida no X1 contra uma Neon correndo é o terror de todo jogador de Valorant. Esse one tap no Flick vem no momento certo. Nossa. Sombras viajando. Só mais uma morte. Caralho. Só eu e você agora. Não. Humilhado. Duas balas. Irmão, o cara tava com um de vida em uma bala. Não é à toa que o TCK quase infartou. Mas pior que ver seu aliado passar por uma situação dessa é você mesmo passar por outro. 90 on me. Scream louder. Hey, why would you not ult Gecko and shit? Pega 12. Que isso? Vem pra andar, pô. Pega. Último jogador vivo. Eu também. Aí, cara. Outro. Resta um inimigo. Três já foram. Sim, agora é sem carga. Meu Deus, né? Vamos lá! Ah, não vai dar tempo, não. Valeu. Agora o jogador está no terceiro tempo da prorrogação com o time inimigo ganhando. Se perder é GG, se ganhar é mais um AT. Tips, tem cuidado. Jaula ativada. Ah, mano. Tem meio. Spike no chão, B. Você viu o homem? Você viu o homem? Destruído. Vamos aqui. Não se mete comigo! Resta um mínimo. 4 de 5. Que isso, você cara, morreu velho. E eu nem senti. Último jogador. Não existe, puta! Resta um mínimo.
A W nele. Ó, tentaram. Amassou. Não foi nada. Nossa, Ruka, olha, eu vou clipar pra você não ter que ficar me pedindo VOD, tá? Ult pronto. Chegou, Red! Gastam um inimigo. Gastam 30 segundos. Lá vai cá. Lá vai cá. Tô com a Spike. Último jogador vivo. Tchauzinho. 3, não é demais. Gasta um inimigo. Seus sonhos são poeira. Vem ali! Boa! Spike plantada. Vocês já se divertiram. Minha vez. O Wingman tá desarmando. Atiraram no meu Wingman. Aí, diz pra minha má que eu amo ela. Como se uma jogada intensa já não fosse bastante, o mesmo jogador vai passar por mais uma na mesma partida. Se não infartou nesse jogo, não infarta mais. O Wingman tá plantando. Meu Wingman foi. Vocês já se divertiram! Minha vai vez! Da close, vai da último jogador vivo. Três já rodaram. A trash tá pronta. Acima e avante! Tá contigo, maninho! Trash pegou ele! Bastante. Ah, muito ruim, tá? Spike plantada. Peguei 3. Resta um inimigo. Foram 4. Imagina só se eu morro agora. Ai, que cômico. Ei. Bomba minha, bomba minha. Oh, caralho, meu Deus. Cadê? Tá caindo coxinha, cuidado. Cala a boca. Arma aqui. Tava ali. Morre nunca, viado. Ah, vai ser. Gasta um inimigo. 3 armas. Ixi. Cara, vai dar hora. Nice. Morreu. Fecha a mira, fecha a mira, fecha a mira, fecha a mira, fecha a mira. Tá apagado. Último jogador aqui. Onde estão escondidos? Outro inimigo. Gasta um inimigo. Ela vai estar longo. Longo. Esse é o tipo de clipe que mostra porque muita gente odeia a Phantom aqui no Valorant. O cara deu HS e perdeu o round da vida por causa dela. Inimigo abatido. Bloqueando visão. Culpa sua. Última. Caralho. Que isso? Caralho. Sim. Calma, esse cara tá duro. Aqui, galera. Aqui. Aqui, mais dois aqui, mais dois aqui, mais um ali, mais um ali.
Bom, Slender. O fato desse jogador ter metido esse Ace no meio do caos, dando só HS, é algo absurdo demais. Spike down A. Eles não correm. Vai nada. Não, tava tá, correu os DCT. Tá. Caguei. Sem dúvida alguma, essa Clove jogou muito, mas o que esse Cypher inimigo entregou dando a cara quando era só esperar a ult passar foi brincadeira. A trash tá pronta. Boa. Então, ai, caralho. Tô com medo de usar ele vir. Tá contigo, maninha! Flash pegou eles! Boa, irmão. Nice, Gep, jogou muito. Tô tentando fechar. Caralho, 2 de vida num jogo muito difícil que está 14 a 14. É nessa hora que a mão treme e quem tiver menos nervoso ganha. Eu sou o caçador! Restam 30 segundos. Estão aqui. Levanta o smoke, levanta o smoke. Boa. Paga a mão, concentração. Não deu tempo. Não deu tempo. Nossa, não deu tempo. Deu sim. E assim encerramos o vídeo de hoje. Se curtiu, com certeza vai curtir esse outro, onde temos mais jogadas intensas. Tô esperando lá, até daqui a pouco. Um grande abraço e tchau, tchau.